Fazendo entregas na Austrália sem falar inglês. Bora fazer uns dólares, rapaz. Bom dia. Tem uma entrega aqui pro James. James, one belong. It's not ready yet. Appreciate it, brother. Thank you. One belong, yeah? Yep, thank you. Hello. Bom, já ficou pronto já, galera. Não demorou muito não, demorou, sei lá, uns 2 minutinhos. Agora vamos lá entregar, né? Acabamos de chegar. Acho que deve ser esse prédio daqui, ó. Beleza, entrega na mão. Vamos lá entregar e coletar nossos dólares. Chamando. Oi. Beleza, obrigado. Oh, good. Yep. Falou o quê? Level 2? Acho que foi level 2 que ele falou, né? Morning. Morning, how are you? I'm good, thanks. Thank you. Have a good one. Bye bye. Por 6 dólares e 84 centavos.